Faustão tem esbanjado carisma durante as apresentações do seu programa na Band. Muito querido e sensível, nesta última quarta-feira, após quase uma semana da morte do apresentador Jô Soares, ele acabou fazendo uma homenagem ao amigo e ex-parceiro de emissora. Ele também justificou o silêncio sobre a morte do amigo por estar fora do país durante esta última semana.